Paz seja com todos, jovens e adolescentes. Glória a Deus, estamos aqui mais um dia, enquanto ali os cultos não voltam na igreja. Vamos continuar adorando ao Senhor por este meio aqui, pelos vídeos, que você e eu possamos adorar ao Senhor, dizendo o quanto Ele é santo, o quanto Ele é maravilhoso. Amém? Esteja com todos, jovens e adolescentes. Estamos aqui para mais um momento da Palavra de Deus. A Palavra de Deus ao seu coração, que fala ao seu coração, que traz ânimo, vida e restauração. Queria que você fechasse seus olhos para que nós compartilhássemos de um momento de oração, pedindo a vontade do Senhor. Nosso Deus e nosso Pai, é no nome de Jesus, Pai, que estamos aqui diante de Ti, clamando a Tua presença. Já te agradecendo por tudo que o Senhor tem realizado em nossas vidas, Pai. E colocamos este momento da palavra, Pai,
Palavra de vida e graça, Senhor, que nos renova. Que o Senhor fala conosco, Pai. Que o Senhor nos restaure, que o Senhor nos cure e faça a Tua vontade. Nos leva, Senhor, à Tua vontade, Pai, para andarmos diante de Ti na Tua presença. Que cada jovem e cada adolescente possa ser fortalecido, Senhor, pelo Teu alimento, Pai. É no nome de Jesus que eu Te peço. Reanima os ânimos de cada um, Pai, no nome de Jesus. Vamos abrir a palavra do Senhor no livro de Neemias, no capítulo 4. No versículo 1, quero compartilhar com vocês o momento de dificuldade que o povo de Israel estava passando e qual foi a saída encontrada. Lemos aqui. Tendo Sambalate ouvido que edificávamos o muro, ardeu em ira e se indignou muito e escarneceu dos judeus. Então falou na presença dos seus irmãos e do exército de Samaria e disse: que fazem estes fracos judeus? Permite-se-lhes isso? Sacrificarão? Darão cabo da obra num só dia? Renascerão, acaso, dos montes de pó as pedras que foram queimadas? Estavam com ele Tobias, o Amonita, e disse: ainda que edifiquem, vindo uma raposa, derribará o seu muro de pedra. Ouve ao nosso Deus, pois estamos sendo desprezados. Cai o seu próprio sobre a cabeça deles e faze que sejam despojo numa terra de cativeiro. Não lhes encubras a iniquidade, não se risque de diante de ti o seu pecado, pois te provocaram a ira na presença dos que edificavam. Assim edificamos o muro, e todo o muro se fechou até a metade da sua altura, porque o povo tinha ânimo para trabalhar. Mas, ouvindo Sambalate e Tobias, os arábios, os amonitas e os asdoditas, que a reparação dos muros de Jerusalém ia avante e que já se começavam a fechar-lhes as brechas, ficaram sobre modo irados. E ajuntaram-se todos de comum acordo para virem atacar Jerusalém e suscitar confusão ali. Porém, nós oramos ao nosso Deus e, como proteção, pusemos guardas contra eles de dia e de noite. Esse povo aqui estava a construir os muros de Jerusalém. Eles estavam cativos em outra terra e conseguiram permissão para fazer esta obra. Mas num determinado momento, onde eles chegaram até a metade todos estavam animados. Sobremodo o povo se reuniram e fizeram até a metade do muro. Eles tinham ânimo para trabalhar. Mas os inimigos ficaram irados com esta obra, porque eles caçoavam deles do propósito que eles tinham em edificar um muro. Para os inimigos era apenas um muro. E eles, ao chegar à metade, se desanimaram. Por quê? Eles se reuniram e intentaram contra Jerusalém. Aqui no versículo 8 diz assim: ajuntaram-se todos de comum acordo para virem atacar Jerusalém e suscitar confusão ali. Quando você faz uma obra, ou quando você faz algo, ou quando você tem êxito num propósito, os teus inimigos, eles estão de olho em você. Eles estão prontos para te atacar e ficam procurando um espaço. E quando eles se ajuntaram, o povo desanimou. Versículo 9. Porém, nós oramos ao nosso Deus. O detalhe mais importante. Quando os inimigos se ajuntaram, eles oraram. Versículo 10. Então disse Judá: já desfaleceram as forças dos carregadores, e os escombros são muitos, de maneira que não podemos edificar o muro. Quando chegou na metade, o desânimo bateu, porque os inimigos se levantaram. Quando você chega na metade de algo que você está fazendo, antes de concluir, seus inimigos estão de olho nas suas atitudes, estão de olho no que você está fazendo. O inimigo se junta para te derrubar, e aí bate o desânimo. Foi o que aconteceu com esse povo. Mas o versículo 9 diz: nós oramos ao nosso Deus. Quando tudo vai bem e de repente num determinado momento tudo para, tudo estaciona, tudo fica difícil, tudo fica complicado, teus inimigos vêm contra você, ou as forças espirituais malignas vêm contra você para te desanimar, jovem, você tem uma saída: ore ao seu Deus, porque Ele vai te dar a direção, Ele vai te dar o escape. E a direção que foi dada neste momento para ajudar foi algo sobrenatural que mudou o coração do inimigo. Versículo 11. Disseram, porém, os nossos inimigos: nada saberão disto, nem verão, até que entrem no meio deles e os matemos. Assim faremos cessar a obra. Era o pensamento do inimigo. Mas quando ele orou, ele teve uma direção.
Versículo 13. Então pus o povo por famílias nos lugares baixos e abertos por detrás do muro com as suas espadas e as suas lanças e seus arcos. Inspecionei, dispus-me e disse aos nobres e aos magistrados: não os temais. Lembrai-vos do Senhor, grande e temível, e pelejai pelos vossos irmãos, vossas filhas, vossos filhos, vossa mulher e vossa casa. E sucedeu que, ouvindo os nossos inimigos, que já os sabíamos, e que Deus tinha frustrado o desígnio deles, voltamos todos nós ao muro, cada um à sua obra. Eles queriam fazer um ataque surpresa, mas todo o povo judeu ficou sabendo e contou isso para eles. Então Judá orou ao Senhor e falou: Deus, me dá uma saída. Então, já que os inimigos iam contra ele, o que ele fez? Ele se armou. Ele colocou vigias ao redor do muro, para que o muro não fosse derribado, para que o povo não fosse atacado. E ele colocou aqui cada um em cada lugar e disse: não os temais. Lembrai-vos do Senhor grande e temível. E deixou ali aquele povo armado com espada, lanças e arcos. E é da mesma maneira nós. Quando o nosso inimigo vier contra nós, quando o desânimo, quando a falta de fé, quando se vier nos derrubar, ou quando alguém se levantar contra você, faça o que Judá fez. Ore a Deus e se arme. Aqueles se armaram de espadas e lanças para lutar contra o inimigo. E nós podemos nos armar da palavra de Deus, que é a espada. Podemos orar e podemos clamar. Três coisas que não podemos esquecer: de nos alimentar da palavra, de termos a espada no nosso coração, de meditar nela e de orar e de jejuar. Leitura da palavra, oração e jejum. E o teu inimigo vai ficar com os desígnios frustrados. Quando ele colocou vigias ali, os inimigos se depararam com eles. Já não era mais um ataque surpresa. Então Deus tinha frustrado o desígnio deles e nós voltamos ao muro. Deus mudou a atitude do inimigo. O inimigo não foi contra eles e eles continuaram sua obra. Então não deixe o inimigo te abater, não. Se arme da palavra de Deus, se arme de oração, busque ao seu Deus e jejue. Busque a Ele continuamente. Esse povo fez isso. Já estavam desanimados, já estavam na metade do muro, mas se sentiram cansados, se sentiram abatidos. E quando veio a notícia que o povo inimigo ia contra eles, aí que eles desanimaram. Mas Judá fez algo muito importante. Ele colocou isso diante do Senhor. Coloque seu propósito diante do Senhor. Coloque o seu pedido, o seu sonho, a sua vida, jovem. Coloque diante do Senhor, porque o Senhor vai te dar condições de você viver o teu sonho, de você viver o seu dia a dia, desse desânimo ir embora. Na palavra do Senhor trazer este alimento para você, esse fortalecimento. Eles se armaram. Quando eles oraram e se armaram contra o inimigo, Judá falou: lembrai-vos do Senhor grande e temível. Então lembrai-vos, jovens, que você tem um Deus que peleja por você, você tem um Deus que te protege, você tem um Deus que te anima, você tem um Deus que não dorme. Enquanto você descansa, Ele trabalha. Durante a noite, não dorme o guarda de Israel. Ele está velando pela sua vida, Ele está preparando o seu dia, Ele está te animando, Ele está te fortalecendo para quando você sair para a sua peleja diária, todas as coisas contribuirão para o seu bem. Deus abrirá as portas e derramará grandes realizações. Deus mudou o coração do inimigo. Aqui diz que Deus frustrou os desígnios deles, as intenções, aquilo que eles queriam fazer. Então, quando você coloca tudo diante do Senhor, Deus muda a situação e você prossegue, e você vai em frente, você vence, você alcança seu objetivo. Há dificuldades, mas você vence todas elas, dia após dia. Mas é importante colocar diante do Senhor, chamar o Senhor para a sua situação, falar: Senhor, aqui está. E colocar o seu coração em se aplicar, em se armar da espada. Eles estavam armados. Eles não estavam sem espada alguma, sem arma. Eles não estavam à toa. Eles estavam armados. E a nossa arma hoje, a arma da vitória, é a palavra de Deus. Se encha da palavra de Deus. Leia, medite, se aperfeiçoe, aprenda do seu Deus. Se arme com esta espada, que ela é escudo e broquel. Ore ao Senhor,
fortaleça a sua vida na oração, busque a Deus dos céus e jejue. Consagre a sua vida ao Senhor. A palavra Nazireu quer dizer separado. E quando você é separado para o Senhor, você vive para o Senhor. Então você que é a geração Nazireu, se fortaleça nessa palavra. Se santifique. Seja verdadeiramente a geração Nazireu que é separada para o Senhor. A geração que busca e adora. Jovem, você é o futuro. Você é o pregador de amanhã. Você é o cooperador de amanhã. Você é o ministro de amanhã. Para isso você precisa da espada no seu coração. Então não deixe o desânimo te derrubar. Não deixe o desânimo derrubar o teu muro. O muro estava na metade. E na metade houve a maior dificuldade. Mas houve também a vitória. O muro terminou. O muro foi edificado. Este povo conseguiu o seu objetivo. Isso quer dizer que quando você buscar o Senhor, se armar da espada, que você orar, que você se consagrar, a vitória é certa. Eu creio que o Senhor tem falado muito ao teu coração nestes dias, onde você tem acompanhado aí pelas redes sociais a palavra do Senhor, pelas redes sociais o alimento diário. O Senhor não tem te deixado órfão, tem enviado o Consolador e tem trazido a palavra de vitória à sua vida. Eu queria que você fechasse teus olhos neste momento. Nós vamos para o momento da oração. Então guarde no seu coração essa instrução do Senhor. A espada, arco e flecha. A espada, ela é viva, ela traz teu alimento, que é a palavra do Senhor. A oração traz a presença do Senhor na sua vida. E o jejum traz a santificação. Sua vida vai continuar sendo separada, geração Nazireu. Vamos orar no nome de Jesus. Aleluia! Glória a Deus! Gostaria que você continuasse com os teus olhos fechados. Eu vou orar ao Senhor. Amém. Peço que a presença de Deus, que eu tenho certeza que já é real onde você está, que ela confirme ainda mais esta palavra no teu coração. Amém. Que você continue com os teus olhos fechados e vamos falar com Deus. Senhor, em nome de Jesus Cristo, nós queremos te agradecer, Senhor, pelo teu cuidado conosco. Nós queremos te agradecer pela tua bondade e a tua misericórdia, Senhor. Por tudo que o Senhor tem feito por nós, Pai. Nós sabemos que não merecemos nada disso, mas é o Teu cuidado, é o Teu amor, Senhor, que permanece conosco. Senhor, no nome de Jesus, assim como foi com os Teus filhos, ó Deus, que no momento mais preciso, Senhor, acharam recursos no Senhor, porque foram buscar os recursos no Senhor, Pai. Os Teus filhos ali, Senhor, naquela hora, Senhor, se prostraram diante do Senhor, Pai. Buscaram o Senhor, entregaram os corações em oração ao Senhor, Pai. E foi dessa maneira que o Senhor deu a vitória, Senhor, para os Teus filhos. Senhor, em nome de Jesus, nos nossos dias de hoje não é diferente, Pai. Nós só conseguiremos as coisas, Senhor, nós só alcançaremos algumas coisas se for com Tua presença, Espírito Santo de Deus. Se o Teu Espírito Santo estiver nos direcionando, Senhor, é dessa maneira, Pai. Senhor, quero pedir sobre cada um dos Teus filhos que ouviram esta palavra, Senhor, e entenderam a importância de buscar o Senhor em oração, Pai. Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor, Pai, revele ainda mais coisas, Senhor, sobre os Teus filhos. No momento que os Teus filhos estiverem orando, Senhor, no momento que os Teus filhos estiverem buscando o Senhor, Pai, se revestindo de poder, Pai, na oração, Pai, no nome de Jesus, que o Teu Espírito Santo testifique, Senhor, testifique no coração de cada um, que a Tua presença, Senhor, esteja com cada um, Senhor. Pai, muitas vezes nós somos precipitados com algumas coisas, Senhor, queremos as coisas do nosso jeito, Senhor, e não é assim que funciona. Senhor, ensina-nos, ó Pai, no nome de Jesus, a descansar no Senhor, Pai. A confiar tudo em oração ao Senhor, Pai, os nossos propósitos, os nossos projetos, Espírito Santo de Deus, Pai, que possamos apresentar diante do Senhor, que possamos confiar nas Tuas mãos, Senhor, porque o Senhor sabe de todas as coisas, Senhor, o Senhor é o que cuida de todas as coisas. Quero pedir a Deus que o Senhor abençoe cada um dos Teus filhos, que os Teus filhos verdadeiramente entreguem, Senhor, os sonhos, os projetos, Senhor, os objetivos, Senhor, em Tuas mãos, Pai, no nome de Jesus Cristo, e que verdadeiramente os Teus filhos confiem, Senhor, que possamos confiar no Senhor, Pai, descansar no Senhor, em nome de Jesus. Senhor, naturalmente falando, Senhor, nós não sentiremos vontade de Te buscar, mas através do Teu Espírito Santo, Senhor, eu sei que o Senhor pode acrescentar uma fome em nós.
Eu sei que o Senhor pode acrescentar uma sede em nossos corações pelo Senhor, Pai. E eu peço isso ao Senhor, Deus, em nome de Jesus Cristo. Que os teus filhos, Senhor, tenham uma sede pelo Senhor, Pai. Que os teus filhos tenham fome pelo Senhor, pela tua palavra, Pai, no nome de Jesus Cristo. Que o desejo do nosso coração, que o nosso prazer, Senhor, esteja na tua palavra, Senhor. Esteja meditar em tua palavra, em nome de Jesus Cristo, Senhor. Senhor, eu oro, Senhor, sobre cada um, Pai. Senhor, aqueles que já têm uma vida de jejum, Pai, que o Senhor possa intensificar isso, que os teus filhos intensifiquem isso, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Aqueles que não têm hábito de jejuar, Senhor, em nome de Jesus, que o Senhor encoraje-os, ó Pai, no nome de Jesus, a jejuar mais, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Faça a sua obra, Espírito Santo de Deus, nós dependemos do Senhor. Se não for o teu Espírito, Senhor, de nada vale, Senhor. Então nós pedimos, Senhor, nós verdadeiramente entregamos as nossas vidas ao Senhor, Pai. E pedimos, Senhor, nos dá experiência com o Senhor, Pai. Nos momentos em que estivermos a só, Senhor, Pai, no nome de Jesus, nos dá, Senhor, experiências com o Senhor. Para louvor e glória do teu nome, Senhor. Visita cada um dos teus filhos, Espírito Santo de Deus. Renova cada um dos teus filhos nesses dias, Senhor, tão, tão estressantes. Pai, no nome de Jesus Cristo, vem com um renovo, Espírito Santo de Deus. Vem com um renovo sobre cada um. A geração Nazireia, Senhor, que o Senhor separou, Pai. Os separados do Senhor. Em nome de Jesus, nos deixa entender perfeitamente o que é isso, Pai. No nome de Jesus, ainda que custe algumas coisas, ainda que temos que renunciar algumas coisas, Senhor, em nome de Jesus, nos encoraja, Senhor. Quero pedir ao Senhor, se houver algum dos seus filhos que não, ainda não teve a coragem de declarar ser um Nazireu, Senhor, um filho teu separado, Senhor, em nome de Jesus, que o teu Espírito o convença, Senhor. Desperta, Senhor, os teus filhos em nome de Jesus Cristo. Senhor, nós queremos verdadeiramente honrar o Senhor com o voto que temos de ser os Nazireus, Senhor, separados do Senhor, em nome de Jesus Cristo. Que tenhamos uma vida em santidade, Senhor, e que possamos abrir mão, Senhor, do pecado, Pai, no nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, assim que eu oro, Senhor, e te agradeço para a glória e louvor do teu nome. Que você seja abençoado, em nome de Jesus Cristo. Que a presença de Deus seja o desejo do teu coração, amém? Em nome de Jesus. Eu louvo a Deus por você que está acompanhando os nossos cultos, né? Que está sendo transmitido desse modo, né? Usando esse meio da tecnologia. Que Deus te abençoe em nome de Jesus Cristo. Que você tenha, eu desejo, fundo do meu coração, que você tenha experiências com Deus sobrenaturais. E que quando retornarmos, que vocês nos procurem e nos contem como é que foi, em nome de Jesus Cristo, amém? Que Deus abençoe a sua vida. Mais uma vez, você que não é inscrito no nosso canal, você que não, sei lá, não curtiu a nossa página ainda, que você siga a gente nas nossas redes, amém? Fique ligadinho em nome de Jesus. E já sabe, manda esse vídeo para aquele amigo seu que talvez esteja precisando de uma palavra. Eu tenho certeza, certeza que Deus também vai tratar algumas coisas com eles. Amém? Que Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Que você estenda suas mãos como ato de receber a bênção do Senhor, amém? Que o grande amor de Deus, nosso Pai, que a graça maravilhosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que a luz e comunhão do Espírito Santo de Deus esteja com todos. Em nome de Jesus, que Deus te abençoe e estão morrendo de saudades. Beijos!